Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra mostrar uma novidade pra vocês, que são as bases da marca Anitta e também os corretivos. A marca Anitta, lembrando que não tem a ver com a cantora Anitta, tá gente? A marca se chama Anitta e se escreve com um T só, a cantora é com dois T's, então não tem nada a ver, muita gente confunde. A base está escrito que é uma base líquida matte HD, eles lançaram em 4 cores, tá? Lógico, eu já coloquei as cores aqui, já mostro pra vocês. Lógico que a gente precisa de mais tons aqui no Brasil, né? Tá faltando mais tons pra pele negra, tá faltando mais tons até pra mais branquinhas. Então, vamos rezar pra que eles lancem mais cores mais pra frente. Ela vem com 20 ml de produto, eu achei bem pouquinho. Venda a base por R$ 24,00. Um preço ok por uma base, né? Eu achei a base com uma cobertura bem carregada, uma cobertura média alta. Eu acho que cobre bem, cobre bastante. Uma coisa que me irritou um pouco foi o biquinho dosador, olha. Ele sai muito produto, até aqui tá desperdiçando. A base tem um cheirinho muito agradável, bem suave. Não é aquela coisa assim, ó, sabe? Mas não é também cheiro forte de química, é um cheirinho bem suave. Quando você tá aplicando no rosto, ela demora um pouquinho pra secar. Ela não é aquela base que você tá passando e já tá secando. Um ponto positivo disso é porque você pode aplicar tranquilamente sem que a base comece a esfarelar enquanto você tá espalhando, então ela demora um tempinho pra secar, tá? Ela fica realmente mate, mas ela fica um pouquinho pegajosa. Eu vou pegar aqui, eu tô passando a mão aqui porque hoje eu estou com ela e eu não passei pó, tá? Eu só tô com a base e com o corretivo também da Anitta. E eu peguei aqui um papel higiênico, vamos ver aqui na testa se ela transfere... Muito pouquinho, gente, muito pouquinho. Acho que nem vai dar pra ver. Vamos ver aqui no pescoço. Muito pouquinho também, não é aquela coisa assim, sabe? Que você encosta e já sai. Então assim, eu realmente acho que o acabamento é mate, ele não fica brilhoso, sabe, na pele. Mas tem essa coisa, você precisa dar uma seladinha com pó pra ficar mais confortável, tá? A cobertura é muito boa, vou mostrar pra vocês aí aplicando na pele. Eu gosto sempre de aplicar de um lado pra vocês verem o antes e depois. E ela realmente tem uma cobertura muito boa, tá? Eu já estou mais ou menos 4 horas com a base, né? E uma coisa que eu notei é que ela acumula bastante nas linhas, tá? Então eu vou aproximar aí pra vocês verem como está a minha carinha. Ó, aqui na área das olheiras, aqui é porque eu também tô de corretivo e sem selar, né? Mas aqui vocês podem ver que acumulou bastante. Deixa eu ver aqui na testa. Na testa aqui também, olha, dá uma acumuladinha. Mas o que eu mais notei foi aqui, ó, em volta do nariz. E aqui nessa, quando você sorri, sabe? Esse vinco aqui marcou bastante. Então eu já acho que pra quem tem a pele mais madura, acho que não vai curtir, vai achar muito pesada. Porque normalmente quem tem a pele madura já prefere uma base mais leve, realmente pra não acontecer isso, né? Mas se você não tem muita linha, se você gosta de cobertura um pouco mais alta, se joga. Ontem eu fiquei também com a base quase o dia todo e eu entrei no banho maquiada. Eu entrei com a base no banheiro, assim, no chuveiro, e eu quis fazer um teste, né? Eu joguei bastante água, entrei debaixo mesmo do chuveiro pra ver se ela ia ficar branca com contato com a água, se ela começar a escorrer, mas eu achei que não. Aguenta bastante e ela também dura, só que... passando o tempo, ela começa a acumular, como eu mostrei pra vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês as cores. Eu tô usando a cor bege 1, que é a primeira cor, a mais clara. Que essa daqui é a cor bege 1. Essa daqui é a cor rosa 1. Essa daqui é a cor bege 3. Também tem um fundo amarelado, né? E aqui é a cor bege 5. Então, assim, falta bastante tons pra pele negra. E também pra pele mais branquinha. Porque eu consegui usar a bege 1, né? Então eu acredito que quem seja mais branquinha aqui, eu não vá ter cor assim pra ela, entendeu? Então ficou faltando isso. Coloquei aqui, gente, alguns tons de base que eu uso, né? Essa daqui é a L4 da Ruby Rose. Então eu acredito que quem usa a L4 vai poder usar também a bege 1 da Anitta. Essa daqui é a cor 4 da base do Pausa para Feminices. E aqui embaixo eu coloquei a B25 da Vult, que eu também acredito que quem usa vai poder usar a bege 1 da Anitta. Ela dá uma leve oxidada, eu acho que dá pra ver aqui, olha, como ela já tá secando, ela tá mudando um pouquinho de cor. E aí, agora eu vou fazer um teste aqui. Pode ver que ela não fica branca, né? Não é aquela base brancona. E eu vou dar uma secada aqui com o guardanapo, com papel higiênico, né?
Aí ela transfere já um pouco mais. Aí ela já transfere mais, olha. Aqui vocês já enxergam o quanto ela transfere. O corretivo, gente, também foi lançado em 4 cores, tá? Essa primeira cor aqui é a Claro 1. A segunda cor é a Médio 1. Terceira cor é a Médio 3. E a quarta cor é a Médio 5, tá? Olhando agora no swatch, que eu não tinha feito swatch, eu acho que eu vou poder usar melhor a Médio 1. Porque eu tô usando a Claro 1 e eu achei muito rosada pra minha pele. Mas agora que eu coloquei aqui na mão, eu vi que realmente ela tem um subtom rosado. Então eu vou tentar usar agora a Médio 1, né? O que eu achei? Eu achei que tem uma cobertura muito boa. Como vocês viram, como eu já aproximei aí, ele dá uma acumulada. Porque hoje realmente eu não selei com pó. Mas mesmo se você selar com pó, eu já usei assim com 2 pós que eu gosto muito. E eu ainda senti que ele acumula nas minhas linhas, porque tem uma cobertura mais alta. Me lembrou bastante, não sei se tem a mesma potência, mas me lembrou um pouco a textura dos corretivos da Tracta, que são de alta cobertura, né, um corretivo que cobre muito, e acumula também por ter essa potência, então eu achei semelhante. Tem uma textura líquida, é fácil de aplicar, eu vou mostrar pra vocês aí um antes e depois, né, pra vocês darem uma olhada na cobertura, tava com bastante olheira. Não tem uma longa duração, mas pro dia a dia é perfeito. Como eu disse, eu vou tentar agora começar a usar a Médio 1, porque a Claro 1 eu também tentei usar sozinha e eu achei que ficou escuro na minha pele. E deu pra perceber que eu estava de corretivo. Sabe quando você passa e fica uma diferença entre o tom do corretivo e o tom do seu rosto? Então, eu achei que ele ficou um pouquinho escuro pra minha pele. Então, pra quem for mais branquinha que eu, gente, pode esquecer, porque não vai ter corretivo. Coloquei aqui algumas cores do corretivo da Bruna Tavares. Olha, esse é o BT10. Pode ver que ele é bem mais clarinho do que o da Anitta, que é pra pele bem branquinha mesmo. Esse daqui é o tom que eu uso, que é o BT30. Esse aqui é o BT40, que equivale ao médio, que eu achei bem parecido o tom, aliás, com o médio 1. E aqui é o BT50, que eu achei equivalente ao tom médio 5 da Anitta, tá? Então só pra vocês terem uma noção. Ele custa R$15,00, então é um corretivo barato. Eu achei um preço bem legal, barato. Cobre, não é uma longa duração, uma coisa que você vai poder ficar horas e horas. Claro que se você selar com um pozinho ele vai durar um pouco mais. Mas é isso, gente. Eu gostei muito. Toma cuidado pra quem tem muita linha de expressão, porque os dois produtos acumulam na linha, tá? Então é isso. Eu vou deixar mais fotos de antes e depois lá no blog, dá uma passadinha. Tem fotos das embalagens. Passa por lá. Se inscreve aqui no meu canal pra quem não é inscrito. Dá o seu joinha. Um beijo e até a próxima.